It's never ending. We could fly. Entendamos na primeira leitura que Ele quer de vocês a unidade, ser uma só carne. Deus conta com vocês no mundo por um testemunho de unidade. No mundo dividido pela discórdia, pelo ódio, a falta de perdão, um matrimônio e uma família que testemunha a unidade. Baby.